uma reunião acontecida. Essa reunião falava sobre planos e sonhos. Durante essa reunião, muitos pois o seu plano foi simplesmente difícil, obtendo a garantia da vitória. Mas não esperava coisas. Uma coisa que me deixou de pensar. Bem-vindo, Juju. Esse mundo foi feito para você. Nos ajude. Eu e o Vitor precisamos de você. As ações geram consequências, porém a tua foi inversa. Matar e destruir é o meu lema. Não consigo ser bom. Sou um mestre Zé agora. E eu nunca terei pena entre vós. Ai meu Deus. E agora? O que eu faço? Pois sua hora chegou! Eu morrer nunca! Então vai ser a força!
Tu mirou, né, Will? E me foi pega. Mas espera, Sonic está aqui. Oh, você finalmente acordou. Sonic, você tem que salvar Mobius antes que seja bem. Трапки все равно, если салон, то не забывали.